Olá pessoal, aqui é Jeremy do canal Jerry Tech. Pessoal, no vídeo de hoje eu estarei trazendo um tutorial para vocês que será de como você ter esse efeito sonoro na sua barra de navegação. Bom pessoal, se você gostar, deixe seu like aí embaixo. Se for novo aqui no canal, se inscreva. Com isto dito, vamos ao vídeo. Pessoal, chegando aqui no dispositivo, vocês irão fazer download deste aplicativo que irão encontrar o link na descrição deste vídeo. Após terem instalado, vocês irão abrir o aplicativo aí e eu vou estar à espera a processar aqui. E em seguida irá vir aí para vos permitir ou vos dar um bem-vindo para vocês darem um clique aqui em Get Started. E em seguida irão dar um clique aqui em Accessibility Access. Bom, dando um clique aí irão selecionar o nome Movies ou o aplicativo Movies. Vão ligar aí e vão dar um OK. Bom, vamos voltar aqui. Ele contém alguns anúncios, como podem ver aí, mas irão voltar aqui. Irão vir aqui em Record Audio. Bom, em seguida irão permitir para ele ter acesso ao seu microfone, ou melhor, o microfone do seu dispositivo. Como eu disse, ele contém anúncios, mas é só fechar aí em cima. Agora aqui você estará a ajustá-lo para estar mais embaixo ou mais médio na sua barra de navegação. Irão vir dar um clique em Done e em seguida você já está quase pronto para usá-lo. Aqui você estará a escolher o visualizador que você queira. Por exemplo, eu vou escolher um qualquer só para demonstrar. Bom, escolhendo esse aqui, vou pôr aqui em Go Live. Aqui você já aplicou no seu dispositivo. Ele estará a te perguntar para tentar no YouTube. Você pode pôr Try on YouTube, mas eu não preciso. Posso estar a abrir o meu leitor, mas não posso estar a testar aqui porque vai dar um conflito com o gravador de tela do meu dispositivo, porque ele está usando microfone para gravar a minha voz e também esse aplicativo irá usar o microfone para detectar a música. Bom pessoal, faça tudo o que eu fiz nesse vídeo e você já está pronto para usar o aplicativo. Com isso dito, compartilhe com seus amigos. Se gostou deste vídeo, deixe seu like. Se lhe ajudou, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo que eu estiver a postar. Bom pessoal, valeu por tudo, nos vemos até o próximo vídeo e fui!